Boa noite, pessoal. Então, eu vou colocar uma carga de toalha em cada uma das três, 14, 15, 14, 15, 17. E a de 13, como é igual a de 14, vai levar uma carga de lençol. Então, vamos lá. Esse vídeo vocês vão ver a lavagem, a primeira centrifugação intermediária. Não vai ter enxágue, porque o enxágue vai ser feito nas frontais. Então, máquina cheia, ciclo pesado. Vamos começar no nível alto e ver se precisa ir pro extra alto. Aqui eu tenho duas fronhas e umas toalhas. Eu acho que o nível médio dá conta. E tem uma carga um pouco maior aqui para de 17. Eu também acho que vai lavar no alto. Assim que elas encherem, pessoal, eu volto para a gente adicionar sabão. Ah, opa! Falta carregar essa daqui. Vou colocar essa camisa escura no fundo. Não vou colocar, não. Não vai dar. Vamos lá: lençol, fronha, uma camisa aqui de brinde. Mais um lençol. Mais um lençol. E mais um lençol. Então temos quatro lençóis queen. As fronhas já foram aí. Mesma coisa, só que aqui vai ser no nível alto. Então vamos aguardar todo mundo encher para adicionar sabão e desinfetante. Bom, a de 15 quilos está cheia de água, nível médio. Eu vou desligar o turbo. Eu tô achando pouca água. É. Agora que já encheu, eu vou adicionar o sabão aqui. E vou trocar para o nível alto. Gente, olha o sabão. Bom, vamos aguardar encher. Encheu. Nível alto.
É, pessoal, é isso aqui, essa lavagem. Essa daqui vai ligar agora. Nível alto. Eu acho que precisa ser o extra alto aqui. Vou adicionar o sabão aqui. Vou colocar um pouquinho mais de água. Aqui tá de molho. Vamos ver se a gente troca a agitação e coloca turbo. Eu ainda prefiro sem. Desceu todo o sabão e o desinfetante. Aqui também já vai ligar. Gente, essa maquininha aqui puxa as roupas com força, ela parece que não perde força.
simples, só que roda as toalhas. Vamos ligar de 13, que tá cheio de lençol, para dar fim nesse sabão aí do meio. A de 17 vai ligar no nível alto. É, vai ser esse nível mesmo. Vou adicionar o desinfetante aqui. A de 13 está pondo mais água. Adicionar um sabãozinho. Meu Deus do céu, quanto sabão que eu estou gastando para testar essas máquinas? Se a gente passasse ela para o extra alto, ainda caberia mais umas toalhas. Tô para te dizer que cabe pelo menos mais um banhão e um rosto aqui. Molho. Vamos ligar você. Vamos ligar você. Vamos ligar você. Para a gente finalizar hoje. Colocar mais uma toalha aqui estraga a lavagem, certeza. Isso é, se vai limpar isso aqui, né? Gente, agora essa daqui tá com sangue nos olhos para rodar essas toalhas. E essa daqui com os lençóis. É isso aí, pessoal. Eu vou desligar todas. Eu vou deixar elas de molho à noite. Amanhã de manhã eu continuo. Bom dia!
O sol já nasceu na fazendinha e ficou todo mundo de molho a noite inteira. Vamos pro enxágue. Enxágue. Vamos acompanhar um pouco da agitação daqui. Bora drenar. Deixar para drenar junto com a de 17. Aqui surrando as toalhas. Semi embaixo, de baixo em cima. Por drenar também por enxágue. Vou colocar as quatro drenar junto, porque eu descobri que quatro top loads drenando junto vaza água. Terminou uma, terminou outra. Terminou aquela ali, pronto. Então, vamos por drenar vocês.
Esse ataque vai embalar a facinha. É visível que a quantidade de roupa influencia na velocidade da rampa. Ó, essa vai fazer a terceira agora. Pra que uma rampa curta dessa? Não faz sentido. Aí vem com uma rampa longa dessa para dar cálcio. Ó, agora atingiu a máxima e tá soltando bastante água das toalhas. Bom que a pomba dela é boa. Essa vai parar já. Já desligou a bomba. Essa vai começar. Começou. Desligou. Eu não mexi nas roupas, tá? É do jeito que ela tava lavando. As duas menores desligaram. Que rampa foi essa, amiga?
Gente, essa máquina já desligou. Misericórdia. A de 17 também. Ó, sem barulhinho de bomba. Vou desligar que eu não quero que enche. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Em cima, depois da intermediária do ciclo brancas. Não podia centrifugar mais? É disso que eu tô falando. Essa máquina tem um pouco mais de roupa, ela não dá conta. Quer ver as brancas? Putaria, não é? Então, pessoal, eu vou jogar essas toalhas agora nas frontais, que lá vai ter centrifugação intermediária e enxágue decente. Até mais.